Que mentira que eu tô pulando, é verdade. Aqui é melhor eu pular no. Vai lá, amor. Cuidado que se você cair, você volta tudo, tá? Eu odeio a minha vida em nível severo. Para de cantar isso. Aí. Boa. Passou um pouquinho. Ah, que mentira, eu dei 2 pulos. Que 10 pulos o quê? O Xan já tá falando sozinho já, o parkour já corroeu a mente da minha namorada. Tô ficando louco já. Esse vídeo aqui foi tirado de live, então se você quiser me acompanhar, eu faço live todos os dias na Buiá, o link tá aí na descrição. E no comentário fixado eu vou deixar o meu novo Discord pra vocês entrarem aí, entrem no novo Discord e é isso, é nóis, vamos pro vídeo, parkour. Cadê você? Cheguei. Então, isso daqui é basicamente é parkour. Aqui você tem que correr e não cair. Se você cair na água, você morre. Oh, não é só pular? Não, é bom você correr também, né? Se você quiser mudar pra outro botão aí do seu mouse... Como que corre? Tem que ver qual tecla que você colocou. Vai, amor, confio em você. Aí, opa! Ah, não é possível, eu tô correndo! Peraí. Ó, vou te mostrar. Ah. Eu tô fazendo isso também, você até sumiu do meu mapa aqui já. Que mentira que eu tô pulando, é verdade. Aqui é melhor eu pular no... Ó, o negócio é você pular, correr um pouquinho aqui, pular, aí corre mais um pouquinho aqui, pula, corre um pouquinho. Você tem que ficar um tempinho no chão antes de ir pro próximo, pra dar tempo de você conseguir correr e ter impulso pra se jogar. Vai lá, amor. Mas ideia é fácil, ó. Só tu correr e pular, ó. Você não caiu pra trás, não, né? Tenta pular na borda do bloco. Quando tiver acabando o bloco, você pula. Um pouquinho antes. Eu não consigo! Mano, esse daqui é o mais fácil que tem nesse servidor, mano. Tá zoando, não é possível. Eu não tô, mano. Você acha que é divertido pra mim ficar voltando pros mesmos blocos? Aê, mais um. Aê! Ai, nunca estamos tão longe. Ó, esse daqui é difícil, hein? Ó, vai, volta até o... Isso. Agora corre pra cá e pula. Aê! Ó, lembra de apertar shift, ó. Chegou em algum lugar, aperta shift. Vai. Aê! Pegando jeito, rapaziada. Agora é só completar o resto, ó. Ai, aqui eu tô com um pouquinho de medo. Cuidado que se você cair, você volta tudo, tá? Nossa, fi, chama. Chama no parkour. Pulo, chama. Chama no parkour. Ai! Eu acho que melhor a gente jogar outra coisa. Já tá desistindo, né? Simplesmente não dá. Simplesmente a inimiga do parkour. Nossa, fiz um 3 pulos aqui muito rápido. Impossível alguém ter um recorde igual o meu. Eu acho que eu já tô terminando o mapa, amor. Terminando o mapa? O fim não é aqui? Ai. É pra esse lado, doida! Não! Você acabou de... Ah, não! Não vai bater a cabeça, hein, amor? Ai, meu Deus, agora que você falou! Vem! Aê! Ativa os player. Ai. Cuidado pra não ficar muito no canto, que no canto bate bem a cabeça. Assim? É, fica aí no meio. Isso, vai. Mentira, que eu não peguei o checkpoint ainda. Eu achei que aquela parede era o checkpoint, não. Não era o checkpoint ali, mo. Eu odeio a minha vida em nível severo. Para de cantar isso. Vai. Por que você não falou que se mexesse o mouse ajudava? Como assim mexesse o mouse? Ué, ajuda a direcionar os meus lados. Ué, como você não sabia? De melhor. Você acha que o mouse serve pra quê? Tortura psicológica não é conteúdo. É sim. Luizamel. Pyongyi ou Luizamel? Pyongyi. Escolha um pra te atacar e outro pra te defender. A Luizamel para defender, é óbvio. Ela já defende os animais. O Pyongyi pode hipnotizar a Luizamel. E aí tu não tem argumento, viu só? Mas a Luizamel, ela é evangélica. Não pega esses negócios nela, não. O Pyongyi, ele abandonou o filho dele. Ele é um pai presente. Quer dizer, ausente. Exatamente. Pais ausentes então... não estão com nada. Ah, é? Não tá em tendência? Não. Droga! Eu achei que era o ano da paz ausências. Quer tentar outro mapa? Não, eu vou conseguir esse. O JG conseguiu, eu também consigo. Tem né, os JG? Menores, tem os menores. Ah, então eu quero. Sonic Parkour. Esse daqui é o mais fácil que tem. Você falou que o mais fácil que tem era o Jungle Parkour. Não, o mais fácil que tem é que eu digo de curto, assim. Ó, só pular pra cá. Ó o JG, vem. Aí. Boa. Passou um pouquinho. Agora pra cá. E aí sobe aqui em cima das escadas, ó. Ai, meu Deus. Agora vem pra cá. Tô ficando boa, família. Isso, boa, amor. Grudou na escadinha. Agora é só jogar pra cá, ó. Ó, aqui você tem que ficar de shift, ó. Aí você corre e pula ao mesmo tempo, ó.
Opa. Ah, que mentira, eu dei 2 pulos. Que 10 pulos o quê? O Xan já tá falando sozinho já, o parkour já corroeu a mente da minha namorada. Cala a boca, não vai me denegrir na internet. Ó, 19 segundos, hein? Será que eu consigo? Não, acho que eu não consigo bater o recorde. Minha namorada tá chorando, gente. Eu não consigo. Vamos brincar de matar o Nether, é melhor. Brincar de matar o Nether? O meu recorde, aparentemente, não vai ser, né? Ah. Não consigo nem finalizar o jogo. Às vezes eu tenho até dificuldade de passar por aquele buraco, pra falar a verdade. O buraco que é a porta, no caso? É. Daí fica meio difícil mesmo. Hypixel maior, melhor. Não é não. Hypixel... Pula daqui, não! Ó! Não! Mano, eu bati pula no recorde. Daqui. Fuck. Pula daqui. Ó, desafio pra você, hein? Já que eu não tô fazendo parte do jogo de uma forma, eu vou fazer de outra. Ah. Pula daqui pra cá. Tá bom, ó. Não, não gostei, não. Era o outro verde. Ai, minha cabeça não funciona, eu acho. Acho que eu consigo pegar o recorde aqui, hein? Esse de 19 eu não sei, hein? Pelo menos uns 18 e pouquinho eu faço. Era bem nesse mapa mesmo que eu tinha recorde. Agora é eu que vou começar da raid. Tá tendo um biricutico já. É felizinha Jota, ela nem fala mais. Mano, eu tô com depressão severa, simplesmente. Eu tô tomando remédios de alta tensão. Ó, clica aqui, ó, pra sair. Clica ali pra sair na plaquinha do lado aí. Vamos nesse daqui, ó. Esse daqui acho que ele é mais legal pra você. Eu preciso que você se encontre aqui comigo pra eu ver no F5. Ai, que lindos. Ó, é esse daqui, amor. Esse daqui é um dropper, você tem que cair sem morrer. Ó, vem aqui. Pisa aqui e aí... Ixi. Ah, não, tem que cair sem acertar os blocos. Tem que tentar se jogar na água lá embaixo. Ai, merda. Será que tem uma água lá embaixo? Legal, véi. Ai! Nossa, é difícil esse. Tem que pisar ali na placa, hein. Ai! Porra! Como? Mas eu não posso desviar dos blocos? Tem que desviar. Tem que cair na água lá embaixo, ó. Ai, merda. Ah, é com mouse, não é com W e tal. Não, é com W também. Eu tô desviando com W e com mouse. Eu não consigo com um W. Tô ficando louco já. Ah! Ai, quase! Ai! Nossa, eu tinha chegado muito perto. Cara, isso daqui é muito mais difícil do que o de parkour. Cheguei! Tá vendo, seu... Chupa. Ó, você não pode ir muito pra frente porque você tem que cair mais ou menos no meio, ó. Dá uma olhada lá, a água ela fica praticamente no meio. Consegui de novo. Vem aqui, vamos fazer esse. Ou você quer terminar aí? Nunca vou terminar isso. Tem, manda, é a 30. Não, não é pra cá não. Pra cá, ó. Uau. Pra cá, vida. Um portal. Atrás. Vai ser um portal. Não é um portal. Vem pra cá, por favor. E você pra cá? Por favor. Ó, esse daqui é de pirâmide. Começa aqui no primeiro, ó. Ih, esquema de pirâmide. Ó, esse daqui a gente tem que tentar subir lá naquele bloco de ouro o mais rápido possível, tá bom? Ó, pisou nesse negócio branco aqui já tá valendo. Ó, já fica vendo, mas você nem viu antes. Speedrun, olha lá, olha lá. Ih, tá vendo? Moleque, eu vou te estar bem fácil. Tá vendo? Tinha que dar uma olhada antes, ó. Zerei. Ó. Tá. Que zerei o quê? Acabei de zerar. 5 segundos. Aham. Você já conseguiu, mano? Nenhuma vez. Sério? Sim, né? Aí, vem pra cá. Consigo. Consegue sem essa correr aí? Aí, pô. Eu me agarrei em algo, só não sei o quê. Tô com medo de soltar e cair. Boa. Agora é só... Ó, dá pra pular de shift aqui. Isso. Aí agora aqui. Aí pula de shift aqui, pula de shift aqui. My life is a joke. Off Coringa. Mano, eu vou coringar aqui, véi. Ai, meus braços estão doendo de apertar e apertar. Não obter sucesso.